A dúvida é, o que é bruxismo? Bruxismo é o ato de ranger os dentes. Ou você pode ranger para lá e para cá, ou você pode apertar. Isso é fisiológico, nós não controlamos com essa vida louca de muito trabalho, de muito estresse, acontece e muito. E a cada dia nós temos mais pacientes reclamando de bruxismo, reclamando de dor na face e com os dentes quebrando, as pontinhas desgastando muito os dentes. Aí sim, nós identificamos que você tem bruxismo. Então, se os seus dentes estão diminuindo, estão quebrando, fique antenado, porque você pode ter bruxismo.